bom dia. São 6h10. Um levantamento feito pelo Instituto de Pesquisas Espaciais e pela Fundação SOS Mata Atlântica constatou que nos últimos 2 anos, mais de 20 mil hectares de Mata Atlântica foram destruídos. Minas Gerais foi o estado que mais desmatou. E você vai ver no Globo Rural. Escutas telefônicas revelam como funcionava o esquema de fraudes nos planos de manejo em Mato Grosso. Indígenas do Tocantins e de Goiás fazem protesto em frente à FUNASA em busca de melhorias na saúde. Em Fortaleza, a exposição de ovinos e caprinos atrai criadores de vários estados do Nordeste de olho em oportunidades. Hoje tem defumado de caititu, o porco do mato, alimento importante para milhares de amazonenses que vivem no meio da floresta. O Globo Rural volta já já. Escutas telefônicas mostram como funcionavam as fraudes no corte e no transporte de madeira em Mato Grosso. Enquanto para algumas propriedades as licenças eram dificultadas, para os envolvidos no esquema havia facilidade. Segundo o Sindicato dos Madeireiros de Sinop, um plano de manejo na Secretaria de Meio Ambiente demora até 2 anos para ser aprovado. Devido à legislação, que é muito extensa e muito exigente, e dificilmente você consegue juntar toda a documentação para poder fazer os trâmites dentro da SEMA. Além disso, ele passa por uma série de análises, análise de imagem, análise documental. Isso sem falar no tempo que os fiscais demoram para vistoriar as áreas. Na região de Aripuanã, por exemplo, os proprietários têm que esperar 1 ano até que as áreas sejam vistoriadas. Mas os investigados pela Polícia Federal conseguiam facilidades para aprovar os projetos de manejo. No grampo telefônico autorizado pela Justiça, o então secretário adjunto da SEMA, Afrânio Migliari, fala com um servidor. Os dois acertam uma vistoria numa área da família do ex-conselheiro do Tribunal de Contas, o Biratã Spinelli. Eu tenho uma vistoria para fazer lá em Conisa, na Lagoa das Conchas, que o Cacau foi, bateu na trave e voltou. Que dia que ele quer a vistoria? Ué, quando você puder ir, eu dou um jeito, falo com o conselheiro e peço para ele arrumar tudo isso aí. Eu vou, ué. Você pode ir? Posso. A Fazenda Infinito da empresa Lagoa das Conchas é uma das propriedades investigadas pela Polícia Federal. Há indícios de que, mesmo depois do vencimento da licença, a empresa continuou a explorar a floresta, o que é ilegal. As escutas também revelam uma das táticas irregulares dos madeireiros: transportar toras com a mesma nota. Você já vai mandar o caminhão para lá amanhã? Andando, sim. Está bem arrumadinho, está tirando uma nota só, está puxando um monte de viagem, que não é nota, entendeu? Para render. Ah, então, o cara faz 2 viagens lá, sossegado, todo dia. Ah, sim. Enquanto a Polícia Federal e a Interpol caçam 27 foragidos, os que estão presos mobilizam um pelotão de advogados para tentar sair da cadeia. Em Brasília, no Tribunal Regional Federal da Primeira Região, estão pelo menos 40 pedidos de habeas corpus, entre eles o de Janete Riva, mulher do presidente da Assembleia Legislativa, e de Luiz Henrique Daldegan, ex-secretário de Meio Ambiente. Bem, vamos ver agora as informações do tempo. Bom dia, Michele. Bom dia, Ana Paula. Ontem a chuva se concentrou na região norte. Nas outras regiões, a presença de massas de ar seco impediu a formação das nuvens de chuva. Em Remanso, na Bahia, por exemplo, a seca já dura 45 dias. Hoje o sol predomina mais uma vez na maior parte do país, só que a área de chuva pode aumentar e se estender não só pela região norte, como também agora pegar uma boa parte aqui do Nordeste. Veja o mapa. Tempo seco e frio no sul do país. Pode chover no leste da região e no sul do Rio Grande do Sul. Dia de sol no sudeste. Tem previsão de pancadas de chuva para a faixa litorânea. Céu aberto e calor no centro-oeste. Chove um pouco no oeste de Mato Grosso. No nordeste, o tempo seco predomina. Pode chover na faixa litorânea, entre Alagoas e o Maranhão. Dia chuvoso no norte. Os maiores índices devem ser registrados em Roraima, no Amazonas, no Acre e no oeste do Pará. Fortaleza está sediando mais uma edição da Expo Inverno. O evento é voltado para a criação de cabras e ovelhas. E a repórter Lia Aderaldo fala ao vivo do Parque de Exposições. Bom dia, Lia.
Olá, Ana, bom dia. A Expo Inverno deste ano terá cerca de 1000 animais de expositores daqui do Ceará e também do Piauí e de Pernambuco. Nós estamos em um dos pavilhões onde ficam as cabras leiteiras. E a essa hora a movimentação é mesmo dos tratadores que estão aqui só preparando tudo para o começo. Abertura dos portões que vai ser daqui a pouco às 8 horas. Tudo pronto, Vitor? Tudo. O que ainda falta ser feito? Que horas vai ser a primeira ordem? A primeira ordem geralmente é feita de 6 para 6 e meia da manhã. Quantos litros? Por dia é 4 quilos, 2 quilos de manhã e 2 quilos à tarde. Okay. Muito obrigado, Vitor. E o repórter Pedro Nobre percorreu a exposição e mostra agora pra gente as novidades. Um aperto de mão e o negócio está fechado. Em Fortaleza, a Expo Inverno reúne criadores de ovinos e caprinos do Ceará, Piauí e Pernambuco. Gente atraída por oportunidades e de olho na melhor genética, de matrizes e reprodutores. Na Expo Inverno, 8 raças estão em exibição. Este ano, destaque entre os caprinos é a raça anglo-nubiana. Já entre os ovinos, Doper. Raças voltadas para o corte e que se adaptam bem ao clima quente do Nordeste. Nós temos que ter um padrão racial que seja competitivo e que, consequentemente, possa ir para outros estados para as competições e, consequentemente, galgar espaços no topo de todo o ranking que está se disputando a nível de Brasil. Na feira, os visitantes têm a oportunidade de conhecer uma variedade de produtos. Nesse stand, por exemplo, tudo é feito com leite de cabra, shampoo, sabonete e alguns doces. São produtos feitos totalmente artesanais, tá entendendo? Feitos com leite de cabra. E a procura? Excelente. Muitos criadores estão fornecendo leite de cabra para um programa do governo do estado que destina o produto a famílias de baixa renda, principalmente aquelas que têm crianças desnutridas, gestantes e também idosos. Eu converso agora com um dos diretores da Associação de Criadores. Cláudio, quantos produtores hoje são beneficiados com esse programa? Nós temos aqui na região metropolitana em torno de 40 produtores e mais no sertão central, Xadá e Tauá, em torno de 600 produtores. Quanto eles conseguem fornecer e a quanto eles vendem o litro? Hoje nós temos uma produção básica aqui em torno de 800 a 1.000 litros diário. O preço é pago pelo governo do estado é R$1,10. Oi, Lia, eu queria fazer uma pergunta para o seu Cláudio. Bem, quem não vende para o programa do governo do estado, vende para os laticínios da região. O preço que eles pagam é melhor? Bom, o preço pago na região é melhor, mas nós não temos um laticínio especificamente para colocar o leite de cabra no mercado consumidor. O programa do governo, ele garante a compra de toda a produção. E aqui é Michelle Loreto, também queria fazer uma pergunta, minha tem a ver com o tempo, né? Que a gente tem visto que nesse período agora a chuva está bem escassa no Nordeste. Queria saber como é que está a situação aí no Ceará. Olha, a situação, por enquanto, ainda dá para sustentar. A tendência é de dificultar para o produtor, até porque o nosso regime de produção de criadores de cabra, de leite, é um regime sempre intensivo, campo e coxo. Cláudio, muito obrigado pela entrevista. A Expo Inverno vai até domingo e a expectativa dos organizadores é que até lá cerca de 100 mil pessoas passem por aqui. Ana. Obrigada, Lia. Um bom dia para você. Mercado do Boi Gordo em Pirenópolis, Goiás, a arroba saiu nos negócios à vista e com preço livre por R$ 74,00. Em Santa Fé do Sul, São Paulo, R$ 78,00. A média CPEA no estado de São Paulo, calculada com o Fundo Rural para pagamento à vista, fechou em R$ 80,20, alta de 0,3%. A seguir, agricultores do Rio Grande do Sul fecham estradas para protestar contra o aumento das dívidas no campo. No Amazonas, uma pesquisa mostra como aproveitar melhor a carne do caititu. Globo Rural. Índios do Tocantins e de Goiás protestaram ontem em frente à sede da Fundação Nacional de Saúde em Palmas. Eles pedem melhorias no atendimento médico. Essa não é uma comemoração, e sim um protesto. Lideranças que participam da primeira Assembleia Indígena do Tocantins e de Goiás ocuparam a entrada da Fundação Nacional de Saúde, a FUNASA. Eles exigem melhorias no atendimento médico nas aldeias. Desde 2006, indígenas da etnia Apinajé, no norte do Tocantins, sofrem com doenças como pneumonia e desidratação. Crianças morreram vítimas das doenças que podem ser prevenidas e têm cura.
Não era para estar acontecendo isso, se realmente tivesse um acompanhamento melhor por parte da FUNASA, né, na questão de a criança adoeceu, levar logo para o hospital, tá cuidando dentro da aldeia, tá dando esse suporte e atenção à saúde indígena, né? No Tocantins, são 5 médicos nas aldeias para atender a cerca de 10 mil índios. A FUNASA alega que tem tentado contratar outros profissionais, mas que o salário de R$ 5.500 por mês tem dificultado essa contratação. Quanto à falta de medicamentos, a FUNASA deu prazo. Como os processos já estão em andamento e estão já na fase de análise pela Procuradoria Jurídica da FUNASA, eu acredito que nos próximos 30, 40 dias já esteja tudo solucionado. Dia de protestos também no Rio Grande do Sul. Agricultores bloquearam estradas para pedir a renegociação das dívidas. Os manifestantes ligados à Via Campesina usaram pedras, galhos de árvores, madeira e até uma placa de sinalização para bloquear a rodovia. A principal reivindicação é para que o governo federal renegocie as dívidas dos pequenos produtores. Se a gente observar, nos últimos 15 anos nós tivemos 12 secas, problemas climáticos sérios, alta dos preços dos insumos e este ano, por exemplo, que seria um ano de safra cheia, né, o preço barato. Então, tudo isso acaba trazendo uma linha de pobreza e de endividamento dos agricultores. A estrada foi fechada no início da tarde e, segundo o grupo, se não houver nenhum tipo de negociação, ela deve permanecer assim até sexta-feira. O movimento realizou protestos também em Santa Cruz do Sul e Canguçu. E no início da noite, as estradas foram liberadas e uma reunião agora de manhã vai decidir se novos protestos serão realizados. Vamos voltar agora a falar sobre o tempo? Michele. Olha, Ana Paula, amanhã e nos próximos dias o tempo ainda fica seco aí em grande parte do Brasil. Nem mesmo a passagem de uma nova frente fria pelo país no fim de semana deve provocar grandes volumes de chuva. Vamos ver agora a previsão até terça-feira. Na grande área clara do mapa, entre o leste de São Paulo, o centro de Mato Grosso e a Bahia, não chove mais esse mês. No sul do país, os índices podem chegar aos 50 milímetros. Em Mato Grosso do Sul e no oeste de Mato Grosso, chove menos, cerca de 30 milímetros. A mesma quantidade está prevista para o litoral do Nordeste. No norte, o acumulado chega aos 90 milímetros no norte do Amazonas e do Pará. Veja agora algumas festas e eventos da semana. Dia de campo de manejo de pastagens em Jaboticabal, São Paulo. Encontro de agricultura sustentável em São Desidério, Bahia. Feira de terneiros em Canoinhas, Santa Catarina. Em Minas Gerais, festival de viola em Piacatuba. Exposição agropecuária em Campina Verde e em Buritis. Cavalgada em Itaobim. Festa do Pinhão em Barracão, Rio Grande do Sul. Encontro de tropeiros em Pilar do Sul, São Paulo. O personagem de hoje na nossa série sobre a culinária amazonense é o caititu, o porco do mato, animal muito apreciado por quem vive na floresta. É com pompa e circunstância que o escritor Jorge Amado descreve nosso personagem em Dona Flor e seus dois maridos. Ah, o rei dos grandes pratos, porco bravio, carne com sabor de selva e liberdade. A carne em questão é de um taiaço taiaco, conhecido popularmente como porco do mato, cateto ou, para o amazonense, caititu. Um mamífero que geralmente vive em bandos e se alimenta de frutos, folhas, sementes, raízes e insetos. Um bicho das Américas que se adapta a ambientes diversos. Para o ribeirinho do Amazonas, esse tipo de carne é uma importante fonte de proteína, principalmente na época da cheia dos rios, quando fica mais difícil pescar. A necessidade faz com que a legislação ambiental autorize a caça de subsistência, mas não a venda dos animais, tão apreciados pelo sabor. O caititu é o quarto animal de caça mais consumido no Amazonas. Perde apenas para a tartaruga, a paca e a capivara. Por ser animal silvestre, não pode ser comercializado. E os criatórios registrados que existem aqui no estado não conseguem produzir em escala comercial. Um dos grandes empecilhos da criação em cativeiro é o custo da alimentação. O milho e o farelo de soja, base da ração tradicional, são caros e escassos na região. Por isso, a Universidade Federal do Amazonas mantém um criatório autorizado pelo IBAMA para testar rações variadas à base de ingredientes regionais.
Paulo Andrade, agrônomo responsável pelo projeto, está otimista com os resultados preliminares. Para ele, viabilizar os criatórios de caititu no estado é fundamental. O pessoal gosta, né? Tem uma demanda muito grande, né? E a venda ilegal, né, ainda é muito alta. Infelizmente. Infelizmente. Né? E aí, tendo um produto legalizado no supermercado, com certeza vai diminuir aí essa concorrência com o ilegal. Um outro grupo da universidade estuda o valor nutricional da carne do caititu. Não in natura, e sim um defumado que eles preparam aqui. Quem vai ensinar pra gente como é que se faz isso é a Carla Dantas e o Laércio de Lima, que são estudantes de engenharia de pesca aqui da universidade. Como é que então vocês fazem para preparar esse defumado? A primeira coisa que a gente deve fazer é retirar o filé do caititu, né? Carla corta os pedaços de carne bem rente ao osso. Os filés são pesados, juntos. É em cima do peso que a gente vai preparar a salmoura. Os quase 400 gramas de carne exigirão o dobro de água, 800 ml, e 10% de sal, 80 gramas. A gente está utilizando sal estéreo aí, esterilizado, mas pode ser sal de cozinha. A carne deve ficar de molho na salmoura por cerca de 30 minutos. Depois, ela é colocada numa peneira para escorrer. Ele vai ficar aqui durante 10 minutos. Carla e Laércio espetam então um palito no filé para mantê-lo aberto e amarram um barbante. E aí ele vai ficar assim, dessa maneira. O filé do caititu é pendurado no defumador, que já está com calor do carvão. Ele deve ficar numa temperatura média de 60 graus por uma hora e meia, para secar. O processo de defumação propriamente dito, que acontece quando a carne fica em contato com a fumaça da serragem, dura mais tempo, de 5 a 6 horas. Uma temperatura até 80, no máximo 90 graus. Defumada, a carne do caititu dura mais. E isso é importante para os ribeirinhos que geralmente não têm geladeira para conservar seus alimentos. Amanhã você vai conhecer a popeca, uma forma tradicional dos índios prepararem o peixe. O Globo Rural termina aqui. Bom dia para você.